que representa a base imediata do time. Pedrinho. Pro Marquinhos, de novo a sobra no meio, golaço! Torcedor feliz, Joaquinzão. A jogada aqui que parte na direita tinha a intenção de encontrar o Marquinhos outra vez. Um rebote errado, uma assistência adversária. E aí o Mantuan, agora a vez dele aparecer e aproveitar e fazer o quarto do Corinthians. Não perca a conta aí, Corinthians 4, Pinheiro 0.